E sejam bem-vindos, porque este vídeo é para agradecer. Chegamos aos 500 mil inscritos no canal. E, gente, eu quero só agradecer. Ó, tô cheia de coisa, porque eu tava comemorando, tirando uma foto oficial dos 500 mil inscritos. E quero dizer que é muito obrigada. Tudo começou aqui, ó, nesse espaço, que é o meu escritório, onde eu moro em Salvador, na Bahia, no Brasil, porque se você não sabe, eu moro atualmente em Portugal, Lisboa, já tem 2 anos, e tudo começou aqui, né? Falei, bom, vou montar o canal no YouTube, vou falar sobre relacionamento, amor e sexo. Bom, pra você que chegou aqui agora, atraído pelo título, por indicação, enfim, ainda não me conhece, eu sou Aline Castelo Branco, educadora sexual, especialista em sexualidade humana, hipnoterapeuta. Sou jornalista também, né? Minha primeira formação foi jornalista. Bom, ao longo desses 2 anos a gente acabou construindo uma história, uma amizade, e eu acho que isso é mais bacana. Eu ajudei vocês, vocês também me ajudaram. E quando eu digo que tudo começou aqui, eu não sabia direito de que forma poderia falar, né? Qual era a linguagem que eu ia utilizar para me comunicar com vocês. Eu me lembro que no início eu tinha um pouco de vergonha, eu era tímida, mesmo sendo apresentadora e repórter, mas o YouTube, ele tem uma forma diferenciada de dialogar com as pessoas, né? E até então eu não sabia como fazer isso. E fui fazendo, fui produzindo os vídeos, mas de uma maneira ainda bem um pouco precária, com o equipamento que eu tinha na época. E aí a gente foi crescendo, vieram os anunciantes, os patrocinadores. Muito obrigada a todo mundo que investiu até agora aqui no canal. Só tenho a agradecer, valeu. E pra você que não investiu, ó, eu juro que você vai se dar bem aqui, viu? Mas, enfim, o que eu quero dizer é que a gente foi moldando a ideia. No início eu comecei com o mundo da intimidade. Vocês podem ver que tem alguns vídeos com a vinheta Mundo da Intimidade, porque eu achei que o canal deveria se chamar Mundo da Intimidade, porque eu queria atingir o mundo, né? E hoje eu atinjo um pouquinho o mundo. E aí eu construí o Mundo da Intimidade, depois eu tirei, eu falei, não quero mais, porque a assinatura do meu canal era Aline Castelo, então não tinha como mudar mais para o Mundo da Intimidade. Tirei a vinheta e deixei tudo com meu nome, Aline Castelo. E a forma de me comunicar também com vocês, ela foi mudando ao longo desse tempo, né? Hoje eu trago vídeos mais divertidos, trazendo conteúdo que é tabu, que é sério, mas de uma forma leve, brincalhão. Aprendi a interpretar, né? Vocês viram que tem alguns vídeos eu sendo atriz. Então a coisa foi se moldando. E eu acho que hoje eu encontrei a linguagem que eu quero permanecer no canal, que é justamente essa, misturar informação, diversão, mesmo com a minha timidez, achando que tá tudo, ai, que merda que eu tô fazendo, mas eu vejo que vocês gostam disso. E o mais bacana é que esse canal, gente, ele é muito voltado pro público masculino. Por quê? Porque eu vi a necessidade de conversar, de ensinar para o homem a entender a cabeça de nós mulheres, a entender o universo feminino, a entender a nossa sexualidade ou como a gente lida com a nossa sexualidade, que eu acho que é o principal. E no mercado não existe nada por aí sobre isso. É muita gente falando sobre mulher, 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 mas as pessoas não ensinam os homens a compreender a mulher. E o melhor de tudo é uma mulher falando da própria mulher, né? Eu, lógico, aqui, né? Então, você já imaginou, né? Eu desvendo os segredos das mulheres, fazendo com que você, homem, entenda como dar mais prazer a ela, como satisfazer a sua parceira em todos os sentidos, amoroso, sexual, carinhoso, com os filhos, em tudo, né? E isso é o que é o mais bacana. Então, o que eu posso dizer é que daqui pra frente eu vou tentar dar uma cara nova ao canal, a gente vai produzir uma vinheta bacana, a gente vai tentar deixar ele cada vez mais leve e trazendo o reforço da importância de educar o homem para justamente beneficiar a mulher, porque esse é meu objetivo, essa é minha missão aqui com vocês. E para você, mulher que me acompanha, não vai embora não, meu bem, fique aqui, porque você sabe o que é que você pode fazer? Pegar todos os links do meu vídeo e passar pro seu bofe.
Passa pro seu homem, que eu lhe garanto que você vai se dar muito bem, porque a beneficiada vai ser você. Gente, sabe, até agora eu não acredito que são 500 mil pessoas nesse mundo. 500 mil de pessoas me assistindo. Mais de 50 milhões de visualizações. Inacreditável. Proporção inteira. Comecei como um teste, uma brincadeira. Eu falei, ah, eu vou por lá, eu sempre gostei do audiovisual, eu sou de televisão, apresentadora, repórter. E aí quando eu me vi, bom, que eu saí da TV sem ter meio o que fazer, falei, é isso, eu vou abrir um canal no YouTube porque é minha praia, eu gosto de falar mesmo, eu tenho conteúdo pra isso e vamos lá. E fiz, né, uma imensa gratidão, eu não sei mais o que eu posso falar nesse vídeo. Né? Aliás, eu sei, pedi a sua ajuda. Me diga o que você quer ver aqui no canal. Me conta aqui embaixo, me diz o que, que você está gostando, traz conteúdos para mim, porque vai ser pauleira, meu amigo, ninguém me segura mais não nesse negócio. 500 mil vai ser 1 milhão até o final do ano. E você faz o favor de dar seu like, de compartilhar, de comentar, passar pra mãe, tia, papai, pro amigo, pro primo, pro coleguinha da escola, pra quem quiser, meu filho, porque é educação sexual na veia e comportamento. Beijo, gente! Lembra que o bom da vida é amar, transar e gozar, viu?